Olá, vem comigo ouvir mais mensagens que o mundo dos sonhos vem trazer para nós. Sonhar com repolho significa que mesmo que você não esteja esperando, notícias incríveis chegarão até você. Talvez as coisas hoje em dia estejam paradas e você esteja desejando mudanças, então já pode se alegrar, as energias estão ao seu lado. Para que você venha ver as portas se abrirem e a fase ruim se desfazendo. Valeu, deixe um like e inscreva-se até logo.